A 14 de agosto de 1385, o numeroso exército de Dom Juan I de Castela prepara-se, sem o saber, para ser chassinado por cerca de 5 mil a 10 mil homens do exército português, comandado por Nuno Álvares Pereira. O ataque à posição portuguesa, nas imediações de Aljubarrota, será rápido, mas terá resultados devastadores no lado castelhano e preservará a independência do país face a Castela. Eu creio que o factor decisivo, que o factor que contribuiu de maneira decisiva à derrota castelhana, foi a precipitação. Eu acho que em São Jorge morreu a fina flor da cavalaria castelhana. A ocupação do trono de Portugal pelo rei de Castela acabava por ser uma questão absolutamente essencial para o equilíbrio europeu. A crise de 1383-85 teve início no final do reinado de Dom Fernando I e assumiu proporções dramáticas e demasiadamente lentas na sua resolução. A 23 de outubro de 1383, Dom Fernando morre tuberculoso, não deixando o filho varão para o suceder no trono, abrindo uma crise dinástica no reino português. Em primeiro lugar, em resultado da circunstância de a única filha do rei Dom Fernando se encontrar casada com o monarca de Castela, Dom Juan I. O reinado de Dom Fernando I foi dirigido em dois planos diferentes. Internamente, fez publicar as leis das Sesmarias e da Companhia das Naus, que mais tarde abririam caminho ao desenvolvimento agrícola e marítimo. Externamente, o neto de Sancho IV de Castela reclamou o trono do avô, envolvendo-se em duas campanhas militares sem sucesso contra Henrique II, só resolvido com a intervenção do Papa Gregório XI. Do seu casamento com Dona Leonor Teles de Menezes, sobreviveu apenas Dona Beatriz. Leonor Teles, de origem castelhana, trouxe para a corte portuguesa situações de desconforto entre nobres portugueses e castelhanos. Designadamente em resultado da política de privilégio e da entrega dos principais títulos do reino a membros de algumas famílias de exilados castelhanos e galegos que residiam em Portugal, Telos, Menezes, Castros, etc., e que naturalmente haviam remetido para uma posição de sombra e de dificuldade de afirmação política uma série de famílias tradicionais da nobreza portuguesa. Na paz negociada entre Portugal e Castela, Dona Beatriz foi prometida em casamento a Dom Juan I. O Tratado de Salvaterra de Magos garantia a sucessão do trono de Portugal ao filho nascido do casamento da infanta com o rei castelhano. Porém, em Castela, havia motivos estratégicos para assinar o Tratado de Salvaterra de Magos. Há que pensar que o primeiro rei Trastámara, Henrique II, havia concebido um plano para estabelecer relações matrimoniales entre a Casa de Trastámara, a Casa Real de Castilla, com o resto de las casas reinantes en los otros reinos peninsulares. En ese proyecto, lo que pretendía Enrique II es que en una segunda generación los reyes de todas las casas peninsulares fueran trastámaras, pero en una segunda generación. Y Juan I cometió el error de intentar acelerar ese proyecto casándose él directamente con la heredera del trono de Portugal. De facto, nos termos do Tratado de Salvaterra de Magos, a coroa de Portugal passaria a Juan I de Castela, em virtude do seu casamento com Dona Beatriz, filha única de Fernando I. Portanto, Lisboa ameaçava perder o seu mais ilustre habitante, o rei de Portugal. Realmente queria Juan I ser rei de Portugal a todos os efeitos? É muito difícil evaluar as intenções profundas do rei. Mas, em todo caso, sim, está claro que sua actuação política permitiu que, em Portugal, sus actuaciones, su política, se interpretara como un intento de anexión. Y no era só Lisboa que estaba preocupada con esta perspectiva. Otros concelhos, ricos e influentes, en especial o Porto, también les asustaba muito a idea de perderem sua influencia política no quadro de uma monarquía muito mais vasta. De facto, Porto e Lisboa seriam apenas mais duas cidades importantes num reino que incluiria também Sevilha, Toledo, Burgos, Valladolid, os portos bascos, os portos galegos. Mas Dom Juan I mantinha a exigência do trono para a sua esposa. Surgem então dois novos pretendentes. Dom João de Castro, filho de Pedro e Inês, e Dom João, mestre de Avis.
A solução política será resolvida por um dos três partidos em contenda. O primeiro é naturalmente o partido de Leonor Teles, de sua filha Beatriz e do seu genro Dom Juan I. É o partido daqueles que defendem a manutenção do status quo, porque é uma situação de privilégio que desejam manter. Depois, o partido que se congrega em torno do mestre Davis, e que é um partido constituído fundamentalmente por filhos segundos ou por filhos bastardos, sem grande possibilidade de afirmação na cena política portuguesa, é um partido de alguma forma aventureiro, digamos assim, e que procura uma mudança radical na política portuguesa, porque só dessa mudança poderia resultar algum benefício para eles. E, finalmente, um partido que se fala menos, mas que é fundamental também, que é o partido que é representado pelos que propõem a candidatura do infante Dom João de Castro, filho de Dom Pedro e de Dona Inês, ao trono português. Portanto, partido composto por membros de famílias que não se revêem em nenhum dos dois anteriores. Este conflito dará origem ao ambiente de hostilidade vivido em Lisboa, que teve o seu pico em dezembro de 1383, com o assassinato do bispo de Lisboa, partidário de Castela, e quando um grupo de conspiradores, apoiantes do mestre de Avis, assassina o conde Andeiro, aliado da rainha Dona Leonor Teles, regente do reino. Este é morto numa jogada que podemos dizer palaciana, pelos partidários do mestre de Avis. No entanto, este acontecimento também ocorre a coberto de uma manifestação popular sabiamente orquestrada por um antigo alto funcionário de Fernando I. Com este ato, o mestre torna-se no guia dos que lutavam pela manutenção da independência. Chama para seu lado Nuno Álvares Pereira e juntos viriam a conquistar alguns dos castelos apoiantes de Dom Juan I. Alrededor de Lisboa, ele dominava uma série de villas e de castillos que eram fieles, onde havia partidários partidários de Juan I. Y desde esos castillos, las guarniciones de Santarém y de otros lugares habían estado guerreando contra Portugal durante los meses en los que no hubo asedio. Em resposta a estas conquistas, o rei castelhano entra em Portugal, toma Santarém, obriga Dona Leonor a abdicar e assegura o trono para Dona Beatriz. O exército castelhano defronta-se pela primeira vez em abril de 1384 com a resistência portuguesa comandada por Nuno Álvares Pereira e sofre a primeira derrota na Batalha de Atoleiros. Mesmo assim, Juan I ruma a Lisboa e cerca a capital. Para Juan I de Castela, era muito claro que Lisboa era o coração da resistência portuguesa. Uma vez tomada Lisboa, o mestre Davis e os seus partidários tornar-se-iam inofensivos e deixariam de constituir um obstáculo às suas ambições do trono português. Para tomar Lisboa, Juan I recorre a um plano que bons resultados dera ao seu pai, Henrique II, nas Guerras Fernandinas. Reúne um numeroso exército para invadir o país, indefeso, pois a maior parte dos castelos tinham tomado voz por Castela, e, ao mesmo tempo, ordena que a frota de Sevilha se desloque até a embocadura do Tejo para deixar a cidade sem quaisquer mantimentos. Eu creio que Juan I... intentaba llevar a término aquello que había iniciado un año antes. Es decir, él pensaba que tenía muchas posibilidades de tomar Lisboa y de acabar con la revuelta y, por tanto, de imponer su regencia en Portugal. Él tenía motivos militares, pensaba que tenía razones militares que apoyaban su idea. O grande fracasso militar de 1384 teve que ver com o insucesso do longo cerco a Lisboa. Mas é preciso ver que esse insucesso se ficou a dever essencialmente à eclosão de um surto de doença, de peste, no arraial castelhano, que obrigou o rei castelhano a retirar. Não era propriamente o resultado de uma inferioridade militar, enfim, potencial. A vida insalubre das cidades medievais permitiu o aparecimento de doenças que se propagavam muito rapidamente. Lisboa de 1384 não fugia à regra. O moroso cerco fez surtir a doença, que se propagou rapidamente às hostes castelhanas, fazendo-os retirar a 3 de setembro do mesmo ano. Adiado o projeto de conquista da cidade-chave militar do reino, Juan I reorganiza-se e planeia um novo cerco para 1385.
de maneira que, reorganizadas as suas forças, era, do ponto de vista militar, lógico que o rei castelhano pensasse que, em 1385, com o exército maior e sem a infelicidade da peste, poder repetir o cerco a Lisboa, que era a chave militar do reino, e ser bem sucedido com o que o seu projeto de conquista da coroa portuguesa seria, ficaria, de certo, muito facilitado. El problema era que previamente el ejército castellano había sido derrotado unos meses antes en Trancoso y el año anterior el ejército castellano fue diezmado en el cerco de Lisboa como consecuencia de la peste. Cuando en 1385 Juan I se dispone a entrar en Portugal, Pero López de Ayala, que conocía muy bien cuál era la situación del ejército castellano, era el canciller de Castilla, le recuerda que Castilla, en los años, como consecuencia de la derrota de Trancoso y del cerco de Lisboa, había perdido a sus mejores hombres, a los más experimentados, que no había capitanes con experiencia porque todos, o la mayoría de ellos, habían muerto en las campañas anteriores. Y afirma que hasta 2.500 hombres de armas experimentados, sabedores de la guerra, con experiencia militar, habían fallecido antes de Aljubarrota. Luego, si tomamos en conjunto los muertos en la peste de Lisboa, las diversas bajas ocurridas en los meses anteriores a Aljubarrota, más los muertos, las bajas de Aljubarrota, lo que tenemos es un panorama verdaderamente desolador. El ejército castellano había sufrido una fuerte merma como consecuencia de la política de Juan I en Portugal. Conquistar a coroa portuguesa era determinante para a afirmação diplomática de Dom Juan I junto do rei francês. No fundo, a sucessão do trono português era mais do que uma questão regional. Castela, aliada da França, poderia ajudá-la na longa guerra que travava com a Inglaterra, e as galés portuguesas, que navegariam com pavilhão castelhano, reforçariam o poder naval de Castela e, naturalmente, da França. Portugal e Castela não tinham exércitos particularmente numerosos nem eficazes, nem tinham recursos financeiros à escala daqueles que a Inglaterra ou a França podiam manipular. No entanto, as duas monarquias ibéricas possuíam algo que nem Inglaterra nem França tinham: galés, ou seja, navios de guerra, aptos para desembarque e para proteção de comboios. As relações entre França e Castilla tinham uma certa tradição em el panorama internacional europeu. Por lo menos desde la década de los años 60 del siglo XIV se había establecido una fuerte alianza entre el Reino de Castilla y el Reino de Francia. En el contexto de la Guerra de los 100 Años, hay que pensar que el acceso al trono del primer rey trastámara de Castilla, de Enrique II, fue posible, en parte por lo menos, gracias a la ayuda militar francesa. Y desde entonces la alianza había venido funcionando. La alianza franco-castellana se oponía a la alianza anglo-lusa, anglo-portuguesa. Y por tanto, esa relación entre Francia y Castilla adquiere pleno sentido dentro de la lucha de bloques que se fue desarrollando durante todo el siglo XIV y buena parte del XV en el contexto de la Guerra de los 100 Años. Durante a maior parte da Guerra dos 100 Anos, os exércitos ingleses evidenciaram uma superioridade tática notável sobre a poderosa cavalaria pesada francesa. É necessário perceber as razões dessa superioridade, que também esteve na origem do sucesso da hoste portuguesa sobre a sua adversária franco-castelhana na Batalha de Aljubarrota. No Ocidente Europeu, desde o início do século XIV a meados do século XV, registou-se um progresso notável na arte de fazer a guerra. A cavalaria pesada, de sela alta, estribo e lança deitada, tinha-se tornado na força dominante dos campos de batalha. A sua carga tinha um efeito comparável ao de um moderno carro de assalto. Curiosamente, as inovações surgem em regiões diferentes, quase em simultâneo e sem nenhuma influência direta entre si. Na Flandres e na Escócia. A Batalha de Cotré, na planície da Flandres, opôs flamengos às hostes do conde Robert d'Artois. Os flamengos instalam-se em posição de combate, protegidos à retaguarda pelo rio Lys. À sua frente, abrem numerosos fossos que se enchem de água e lama, considerando a pouca drenagem natural da região.
A pequena cavalaria flamenga recebe ordens para combater a pé e juntar-se aos milhares de peões armados de picas e godandangs. O ataque da cavalaria francesa foi precedido de um ataque da infantaria da Flor de Lis, mas sem resultados. Os cavaleiros franceses eram derrubados na primeira linha e os godandangs flamengos acabavam com a sua vida. Ao fim de 3 horas, a chacina da hoste francesa estava acabada. Pela primeira vez na história militar europeia, a infantaria tinha derrotado um grande exército de cavalaria pesada. Mais a norte, na Escócia, corria o ano de 1333, quando Eduardo III decidiu cercar Berwick e enfrentar o exército escocês de socorro numa batalha campal. Os escoceses, colocados no cimo de Halidon Hill, aguardavam a investida do exército inglês. A hoste inglesa formou 3 linhas de infantaria, dando uma disposição em forma de arco, com alas avançadas e apoiadas por um grande número de arqueiros numa posição tipicamente defensiva. Como ninguém queria dar o primeiro passo, os escoceses propuseram um duelo singular entre 2 campeões representando cada um dos exércitos. O inglês ganhou e os escoceses, feridos no seu brio, decidiram atacar numa única vez, a correr, com ímpeto sobre a infantaria de Eduardo III. Os arqueiros ingleses, munidos do arco longo, faziam o seu trabalho. Atiravam cerradamente sobre os flancos e a retaguarda escocesa, cegando e desordenando os seus soldados. As baixas escocesas foram elevadíssimas e incluíram o comandante Archibald Douglas e muitos dos nobres que o acompanhavam. Com o início da Guerra dos 100 Anos, o novo sistema tático seria vitoriosamente testado em França nas batalhas de Crécy, em 1346, e Poitiers, em 1356. 11 anos mais tarde, o modelo inglês chega à Península Ibérica na Batalha de Nájera. O sucesso daquela nova forma de combate, escolha criteriosa do terreno, montagem de armadilhas, tropas apiadas e utilização de tiro com arco longo, levou o mestre de avis a pedir auxílio a Ricardo II. Em maio de 1384, 2 apoiantes do mestre chegam à Inglaterra para contratar um numeroso grupo de homens de armas e arqueiros veteranos da Guerra dos 100 Anos. O arco longo permitia uma cadência de 10 a 12 tiros por minuto. Com uma posição mais avançada, os arqueiros flagelavam com eficácia o ataque inimigo, que sucumbia à enorme concentração de flechas disparadas pelo arco longo. Mais à frente, iremos perceber como este passo foi determinante para o desfecho da batalha. O número de combatentes ingleses em Albarrota pode ser conhecido com alguma precisão, ao contrário do que se passa com todos os outros elementos em campo, franceses, castelhanos, portugueses. De facto, uma carta de um eclesiástico português, escrita cerca de 4 meses antes da batalha, refere a chegada a Lisboa e a Setúbal de contingentes de soldados ingleses, num total de 290, divididos entre archeiros e homens de armas. A mesma fonte dá conta de um outro barco que terá chegado ao Porto com mais de 150 soldados ingleses. Note-se que não há exércitos conscritos e permanentes na Europa até meados do século XV. O recrutamento era feito ad hoc para cada campanha. Não se conhecia o treino militar regular, nem os quartéis, nem os uniformes e as armas, cada um trazia a sua. Mas apesar desta aparente desorganização, a coroa portuguesa tinha capacidade para formar com rapidez um exército. Na altura, o recrutamento militar em Portugal era surpreendentemente mais organizado e mais eficiente do que aquilo que habitualmente se pensa. Era possível à coroa portuguesa conseguir reunir hostes régias de 5 a 10 mil homens, compostas fundamentalmente de população concelhia, aquilo que nós chamamos os aquanteados, isto é, os homens das aldeias, das vilas, das cidades de Portugal, que eram obrigados à prestação de um serviço militar em função dos bens que possuíam, portanto, quanto ao equipamento e ao facto de terem ou não terem cavalo, as milícias de atiradores com besta que se encontravam distribuídas por todo o reino em número de algumas centenas e a que se dá habitualmente o nome de besteiros do conto, especialistas no tiro com essa arma neurobalística terrível que era a besta,
E também, para além da população concelhia, a nobreza, os vassalos do rei, fundamentalmente, que estavam obrigados à prestação de um serviço militar proporcionalmente à quantia que anualmente recebiam da coroa. Feito o enquadramento das novas táticas de combate na Europa medieval e do modo de recrutamento militar, importa regressar a Coimbra, às cortes e à defesa de João das Regras pela causa do mestre de Avis, aclamado rei a 6 de abril de 1385. Para Dom Juan I, havia que anular militarmente esta importante decisão política, beneficiando também de um forte auxílio militar do rei de França. Sabemos que o rei Juan I se dirigiu, antes de entrar em Portugal, a su aliado francés, al rey de Francia, solicitándole socorro, ayuda militar. Y parece, estamos seguros, de que el rey de Francia contribuyó, cumplió con su parte del acuerdo y envió a Castilla una fuerza militar importante. ¿Cuántos hombres, cuántos franceses estaban en el campo castellano en Aljubarrota? Bueno, según las fuentes castellanas, posiblemente serían unas 800 lanzas, es decir, unos 800 caballeros pesadamente armados. Hay otras fuentes que elevan un poco esa cifra, tal vez 1.000, 1.200, en torno a esa cifra. Era importante sin duda la cifra, no solo por sí misma, sino porque eran caballeros muy experimentados. Era gente que había adquirido una formación guerrera en los campos de batalla europeos y por tanto eran una fuerza valiosa, tanto cuantitativamente como qualitativamente, por sua experiência militar. Na memória coletiva dos portugueses, Aljubarrota é uma batalha entre portugueses e castelhanos, ou pelo menos entre anglo-portugueses e castelhanos. No entanto, os dois exércitos que se enfrentam, nesse dia 14 de agosto de 1385, são, por um lado, um exército franco-castelhano e, por outro, um exército português com auxiliares ingleses. Em junho de 85, Juan I entra em Portugal pela Estrada da Beira à frente de um poderoso exército. Dom João I sente que esta invasão terá de ser travada antes da chegada a Lisboa. Habitualmente, nesta altura, os exércitos castelhanos utilizavam um de dois caminhos para atacar Portugal. Ou o Alentejo, aproveitando a planura das planícies alentejanas, seguindo até Lisboa, a partir daí, ou então a chamada Estrada da Beira, que foi o que aconteceu efetivamente a quando da Batalha de Aljubarrota. O exército castelhano entra em junho pela fronteira de Val de la Mula, Almeida, Trancoso, Celurico da Beira, depois Coimbra, Soure, Pombal, Leiria e depois São Jorge, onde foi interceptado pelo exército português. Era seguro que o inimigo passaria por aí. Desde a beira, que o poderoso exército franco-castelhano era acompanhado à distância por observadores fiéis a Dom João I. Claro que o local exato onde se travou a batalha foi escolhido pelo exército anglo-português. Isso era uma condição indispensável ao sucesso da tática que o exército de Dom João I de Portugal pretendia utilizar. Portanto, a ideia era travar naturalmente a marcha do inimigo sobre Lisboa, na presunção de que seria muito difícil a Lisboa suportar um novo e prolongado assédio castelhano, interceptar a marcha num ponto ainda relativamente distante da capital, para haver algum tempo de recuperação se as coisas não corressem bem, mas ao mesmo tempo um ponto em que o inimigo estivesse já bem internado dentro do Reino de Portugal e com isso interrompendo a sua extensa linha de comunicações e colocando-lhe um cenário de inevitabilidade do confronto. A 13 de agosto, após as missas dominicais, Dom Nuno Álvares Pereira, acompanhado de um grupo de veteranos da Guerra dos 100 Anos entre ingleses e gascões, faz uma missão de reconhecimento do terreno e do inimigo, pelos cabeços dos atuais lugares de Sela, Golfeiros, Casal Novo, Casal do Alto e Picoto. Empenhado em precipitar o combate, o condestável escolhe o terreno e determina a posição da hoste anglo-portuguesa. A posição escolhida situava-se entre duas ribeiras e numa zona de planalto relativamente estreito e orientado a nordeste-sudoeste. Esta posição obrigaria o inimigo a dar combate com o sol de frente.
El ejército portugués estaba muy bien situado entre dos ríos y las alas castellanas no podían intervenir. De forma que el ataque de la vanguardia del el cuerpo central del ejército castellano no podría ser reforzado por las alas, por los extremos. O mau reconhecimento prévio por parte do rei castelhano, que viajava transportado em liteira por estar doente há mais de 15 dias, um mau reconhecimento prévio fez com que se tivesse desvalorizado as condições concretas do terreno, designadamente a estreiteza do Planalto e a inclinação dos barrancos laterais que rematavam em duas linhas de água, e isso fez com que, no seu assalto, o exército castelhano não pudesse ter tirado partido das suas alas. Isto é, uma parte importante do exército castelhano, que já estava em São Jorge, não pôde participar no combate por não conseguir aceder ao centro do Planalto, onde se deu a luta, e, portanto, isso reduziu drasticamente o número de efetivos castelhanos realmente empenhados na batalha. O terreno escolhido pela hoste portuguesa apresenta cerca de 800 metros na horizontal e encontra-se dividido em duas partes iguais pela ligeira proeminência, onde poucos anos depois veio ser construída a ermida de São Jorge. Este ligeiro planalto era bordejado por linhas de água, que naturalmente constituía uma barreira a um eventual ataque inimigo pelos flancos, considerando os declives acentuados entre a posição portuguesa e as linhas de água. Aliás, deve ser esta a faixa central a que se refere Fernão Lopes na crónica de Dom João I. O local escolhido para o confronto fica situado junto ao atual IP1, em São Jorge, concelho de Porto de Mós. A pequena ermida, construída após a batalha, exibe uma lápide que certifica a posição da frente portuguesa em 14 de agosto de 1385. A lápide da Ermida de São Jorge, que é uma lápide datada de 1393, assinala o local onde o contestável teve a bandeira, onde, portanto, esteve instalada o posto de comando, se assim se pode dizer, da batalha. Este posto de comando, da chamada segunda posição portuguesa, esteve localizado numa pequena colina, onde, anos mais tarde, o contestável mandou construir a capela, dedicada originalmente a Santa Maria, que a inscrição nos diz é que ela é dedicada a Santa Maria, para comemorar o local onde ele se instalou no dia 14 de agosto. Hay que pensar que los guerreros medievales, los comandantes medievales eran muy conscientes de la importancia que tenía el terreno para a la hora de resolver una batalla. Desde siempre se sabía que el terreno podía ser determinante a la hora de una batalla. Muitas vezes pensa-se que a Batalha de Aljubarrota foi extremamente inovadora do ponto de vista tático. Eu penso que não. Penso que em Aljubarrota não se inventou nenhum sistema tático. Pelo contrário, acho que foi uma aplicação genial às condições concretas do terreno e do momento, de um modelo tático que habitualmente é designado por modelo inglês, que é um modelo que os ingleses construíram ao longo das suas guerras contra a Escócia nos inícios do século XIV. Quem viu, por exemplo, o filme Braveheart, do Mel Gibson, tem presente justamente essa circunstância, que depois aperfeiçoaram e que, a partir do início da Guerra dos 100 Anos, começaram a testar com grande sucesso nos palcos continentais, por exemplo, na Batalha de Crécy, em 1346, depois em 1356 em Poitiers, e que depois repetiram fora do contexto francês em vários outros locais, e um deles foi justamente Aljubarrota. Pero López, que fue uno de los embajadores castellanos, se dio cuenta de que la situación del ejército portugués era muy favorable. Habían ocupado una posición inteligentemente. Habían sabido aprovechar el terreno. El terreno era muy favorable a las armas portuguesas y muy desfavorable para las castellanas. Primeiro, tratava-se de escolher criteriosamente o terreno. Implicava chegar lá antes do adversário e poder escolher a posição concreta. Geralmente uma posição bastante forte, com obstáculos naturais difíceis de ultrapassar, por exemplo, linhas de água, bosques, barrancos, e que podiam depois ser complementados e otimizados por obstáculos artificiais que eram preparados no terreno enquanto se aguardava a chegada do exército adversário. A hoste de Dom Juan I chegou por volta do meio-dia à povoação da Jardoeira. O rei castelhano, na sua carta à cidade de Múrcia, descreve a posição portuguesa como forte e situada entre dois rios,
com profundidade de 10 a 12 braças, e que, quando os viu, percebeu que não podia atravessá-los. Rodearam-nos por um caminho que lhes pareceu mais plano. Nesse meio tempo, a hoste portuguesa não fica parada, sempre com o objetivo estratégico de precipitar o confronto, e acompanhando a manobra castelhana, inverteu a sua ordem de batalha e deslocou-se cerca de 2 km para sul. Acontece, todavia, que só muito superficialmente esta segunda posição portuguesa se pode considerar débil. Com efeito, a hoste de Dom João I estava agora implantada numa zona de estrangulamento natural no Planalto de São Jorge. Para além dos vales e das linhas de água que ladeavam o Planalto, o exército português teve tempo de preparar e fortalecer esta sua posição, construindo abatiças, valas e covas de lobo. O dispositivo tático montado tinha uma finalidade: criar um corredor da morte em caso de ataque da vanguarda castelhana. Grande parte das armadilhas foram de tal modo dissimuladas que impediram a sua detecção pela hoste castelhana, tal como testemunha o cavaleiro gascão Espan de Lyon no seu relato ao cronista francês Jean Froissart. Os cavaleiros foram rechaçados nas obras de fortificação antecipadamente preparadas pela hoste de Dom João I. Afonso do Passo, no final da década de 50, fez o levantamento arqueológico do campo de São Jorge. Nesse trabalho, pôs a descoberto um milhar de covas de lobo. Era necessário testar se as covas poderiam ter sido abertas antes da batalha. A Universidade de Coimbra procedeu em 1995, no campo de São Jorge, a um trabalho de arqueologia experimental que comprovou a possibilidade de as covas de lobo terem sido abertas em cerca de 3 horas por escassas centenas de homens. Ou seja, parece possível que parte desse trabalho tenha sido feito antes do meio da tarde de 14 de agosto de 1385, horas antes da chegada da hoste castelhana ao chão da feira. A escolha do terreno e a sua preparação eram determinantes para o sucesso militar. Mas havia mais. Segundo aspecto, toda a gente combatia a pé. Isso era uma forma de se adaptarem melhor às condições concretas do terreno e, por outro lado, reforçava psicologicamente a unidade do exército. Baseado nas técnicas aplicadas pelos ingleses na Guerra dos 100 Anos, o exército português combateu a pé. Um terceiro aspecto, que era fundamental, tinha que ver com a utilização em larga escala de atiradores com besta ou com arco. Quando falo de arco, refiro-me ao arco longo, o famoso longbow, uma arma poderosíssima que os ingleses dominavam como ninguém. E, aliás, há aqui uma relação óbvia entre os obstáculos escavados no terreno e o tirar partido da capacidade dos atiradores com arco e com besta, porque quanto mais devagar o inimigo chegasse ao contacto connosco, mais tempo tinham os atiradores para os ir massacrando. O arco longo tinha uma capacidade de tiro muito superior ao da besta. Um bom arqueiro disparava uma média de 10 a 12 flechas por minuto. Um besteiro dificilmente excederia 2 tiros no mesmo intervalo de tempo. Os cerca de 300 arqueiros ingleses incluídos no exército português foram capazes de disparar mais de 3 mil flechas durante a carga da cavalaria franco-castelhana, ampliando ainda mais as dificuldades de progressão causadas pela escolha do terreno e pelas armadilhas. Os tratadistas, os homens experimentados em guerra, sabiam que as batalhas, na medida de lo possível, tinham que ser evitadas. Había mucho riesgo en la batalla. ¿Por qué una batalla tenía tanto riesgo para el que la emprendía? Pues entre otras razones, porque una vez iniciada la batalla era muy difícil de corregir un movimiento. Y en segundo lugar, porque se sabía que cuando la batalla se había iniciado había muchos factores, podían intervenir muchos factores a lo largo de la lucha que escapaban del control de un comandante. Por eso, en la medida de lo posible, era mejor evitarlo. Y en todo caso, luchar, combatir, lanzar la batalla, si no había más remedio. A meio da fatídica tarde de 14 de agosto, e a coberto da imunidade diplomática, encontram-se uma embaixada de cada exército para tentar evitar a batalha. Diogo, irmão do condestável e o cronista Ayala, representavam a hoste castelhana. Diogo tenta que Nuno Álvares Pereira retire o apoio à causa do mestre de Avis, e Ayala argumenta com questões de direito e compromissos assumidos. O condestável não se demove e a resposta fica do lado de Castela.
Luego, el consejo de López de Ayala era esperar. Que el ejército castellano se mantuviera firme, que no atacara y que fuera el ejército portugués el que, si quería una batalla, abandonara la posición de ventaja que tenían sobre el terreno. O mau reconhecimento prévio por parte do rei castelhano, que viajava transportado em liteira por estar doente há mais de 15 dias, um mau reconhecimento prévio fez com que se tivesse desvalorizado as condições concretas do terreno, designadamente a estreiteza do Planalto e a inclinação dos barrancos laterais que rematavam em duas linhas de água, e isso fez com que, no seu assalto, o exército castelhano não pudesse ter tirado partido das suas alas. ¿Por qué Juan I no siguió el consejo? Bueno, parece que Juan I sí quiso seguir ese consejo. Tenemos el testimonio del propio López de Ayala y también el testimonio del propio Juan I, quien unas semanas después, escribiendo, contando lo que había sucedido a algunas ciudades castellanas, contando la derrota, dándole cuenta de lo que había ocurrido en Aljubarrota, reconocían que el rey estuvo de acuerdo con el consejo prudente de quienes consideraban que era mejor no combatir, que era mejor esperar y que fueran los portugueses los que avanzaran, los que perdieran la ventaja del terreno que habían adquirido. ¿Qué fue lo que ocurrió? Pues según López de Ayala y según el rey, fueron algunos caballeros castellanos, jóvenes, inexpertos. López de Ayala utiliza el calificativo de mancebos, es decir, jóvenes inexpertos, para calificar a esos caballeros que entendieron que, uno, ellos eran superiores por valentía y por número a los portugueses. Dos, el rey de Castilla tenía derecho de imponerse a los portugueses porque estaba reivindicando un derecho que le correspondía, la regencia de Portugal. Y tres, estaban convencidos de que Dios estaba de su parte. A impetuosa vanguarda do rei de Castela, na sua maioria constituída por jovens cavaleiros, iniciou o ataque sem se ter apercebido das reais condições do terreno propostas para combater. Iniciada a carga de cavalaria, era quase impossível corrigir a manobra dado o elevado número de cavaleiros em movimento. A hoste portuguesa, a Piada, esperava o demolidor embate da vanguarda franco-castelhana. Segundo alguns autores, a capacidade de choque de 10 cavaleiros a galope era equivalente à de 100 peões. Nas alas, o arco longo inglês, juntamente com as bestas, entropeça e embaraça o ataque inimigo. Os arqueiros ingleses disparavam a cadência de 10 a 12 tiros por minuto. Cerca de 3 mil a 4 mil flechas por minuto foram disparadas sobre um local apertado, gerando confusão e baixas elevadas ainda antes de entrarem em contacto com a frente portuguesa. Foram talvez os minutos mais decisivos da jornada. As armadilhas instaladas entorpecem o ímpeto dos atacantes. No dizer de Fernão Lopes, tornam-os ficadiços e aglutinam-os de uma maneira informe na parte central do Planalto. Na hoste portuguesa, o moral era elevado, talvez pela presença apiada dos cavaleiros mais cotados. Uns e outros estavam prontos para receber quer o ataque de cavaleiros, quer a investida a pé que se lhe seguiu. Inconclusivo o ataque da cavalaria, passa-se ao combate a pé, com armas mais curtas. Na luta sem quartel, as ordens dos comandos de certo já não se faziam ouvir. Apenas mandava a vontade dos homens de armas em abater os seus opositores mais próximos. A queda do estandarte de Castela pôs em debandada o exército franco-castelhano, perseguido e liquidado na sua maioria pela hoste anglo-portuguesa. O pânico antecipou para muitos o final da sua vida nessa tarde de 14 de agosto de 1385. No dia seguinte, com o nascer do sol e depois de uma noite tensa e em estado de alerta, Nuno Álvares e os seus homens tiveram finalmente uma noção exata da extensão do seu sucesso. Fernão Lopes descreve-nos que os portugueses saqueavam o campo à vontade, revolvendo os corpos sem almas e muitos dos que jaziam mortos não tinham ferida nenhuma. Durante as escavações efetuadas por Afonso do Passo no campo de São Jorge em 1958, foram recolhidas de uma vala comum numerosas ossadas incompletas, que ficariam guardadas no Instituto de Antropologia da Universidade de Coimbra. Eugénia Cunha, antropóloga,
dirigiu anos mais tarde uma nova investigação, agora com técnicas mais precisas. Dessa investigação salienta-se a violência do combate e a morte por esmagamento. Então, encontramos, de facto, uma grande variedade de lesões traumáticas. Não vou dizer uma grande quantidade, mas, sobretudo, uma grande variedade. E essa variedade dizia respeito a cortes, a incisões, a perfurações, a outro tipo de lesões traumáticas. Mas, no que diz respeito às incisões, às perfurações, aos cortes, conta-nos que houve alguma violência no campo de batalha. Se essa violência pode ser inferida com base, por exemplo, em lesões que nós detectámos em fémures e, por exemplo, em occipitais. O fémur é o osso que tem no esqueleto pós-craniano com grande revestimento em termos de tecidos moles, ou seja, para se conseguir atingir diretamente o fémur é preciso fazer muito mais força do que, por exemplo, um prónio, que é um osso que tem muito menos tecidos moles a revestir. Da mesma maneira, falei do occipital, que é o osso da base do crânio, que é um osso particularmente espesso e que também tem algumas lesões, que apresenta algumas perfurações, algumas incisões. E a análise da patologia traumática desse espólio aponta justamente para uma grande violência do combate. Há evidências de perfurações, de incisões em úmeros e em fémures que levam a supor que houve um corpo a corpo cerrado onde as armas defensivas e os escudos devem ter desempenhado um papel muito menor do que era habitual, e há, para além de vestígios de lesões cicatriciais, que prova que muitos daqueles homens eram veteranos da Guerra dos 100 Anos, por exemplo, ou das Guerras Fernandinas, que mostram que ossos extremamente robustos, como frontais e occipitais, apresentam lesões violentas, o que aponta justamente no sentido de um combate extremamente duro e até, no caso das lesões registadas nos occipitais, de fraturas perimortem, isto é, à hora da morte, de indivíduos que se encontravam de costas ou caídos no chão quando foram liquidados. Pero además hay otra cuestión muy importante. En una batalla campal era muy temida por muchas razones, por un comandante medieval y por eso procuraban evitarla. Y uno de los factores más peligrosos que podía intervenir en el desarrollo de una batalla es que por algún motivo, de forma más o menos justificada, se produjera un ataque de pánico entre los combatientes. Y parece que eso fue lo que ocurrió en Aljubarrota. En cuanto que la vanguardia castellana fue detenida, fue absorbida por la vanguardia portuguesa, en cuanto fue evidente que las dificultades eran mucho mayores que de lo que habían pensado inicialmente, el ejército castellano inició una desbandada. Fue un ataque de pánico que les llevó directamente a huir. Y en la Edad Media se sabía que el hombre que huye es un hombre muerto. No modelo de batalha travado, que lugar existe para a tática do quadrado? Eu acho que a ideia do quadrado no Álvares, que passa ainda nos compêndios do ensino básico e secundário, também porque os nossos manuais refletem pouco aquilo que a investigação científica nas universidades vai fazendo e dizendo, eu acho que esse quadrado é um bocadinho uma recriação fantasista a partir de uma leitura do texto de Fernão Lopes, que neste aspecto, como noutros relacionados com a Batalha de Aljubarrota, que é um bocadinho superficial. Porque, de facto, os exércitos ingleses nunca combatiam em quadrado. Eles formavam basicamente duas linhas, uma vanguarda e uma retaguarda, 200 ou 300 metros de distância, sendo que a vanguarda era habitualmente muito reforçada nas alas, justamente com corpos avançados de atiradores com arco ou com besta. Penso que esse é o modelo que se utiliza também em Aljubarrota e penso que reduzir isto a um quadrado é, no fundo, deslizar para uma geometria que apenas existe no nosso imaginário e que não se articula bem com as condições concretas do combate, que é muito mais dinâmico e muito mais musculado do que esses esquemas podem fazer prever. O número de baixas ocorrido em Aljubarrota não pode ser determinado com exatidão, mas é seguro que ultrapassou os 4 milhares do lado castelhano. Em Castela, o luto efetuado deixa transparecer a tragédia humana que representou a participação do exército franco-castelhano naquela tarde de 14 de agosto de 1385. Em primeiro lugar, sabemos que durante 2 anos houve luto oficial em Castilla.
Las pérdidas habían sido muy profundas. Pero hay un dato, una pequeña anécdota que puede ser muy interesante, que puede explicar el dolor que se sentía en Castilla. En el año 1390, 5 años después de la derrota castellana, el rey Juan I convocó cortes y les expuso a los representantes un proyecto para reiniciar la guerra, en Portugal. Él quería vengarse por la derrota. Su proyecto era, en primer lugar, exigir un impuesto al reino de Castilla para formar un fondo financiero con el que pagar la futura guerra, la guerra contra Portugal. Este sentimento de desonra foi expressado por Dom Juan I na carta enviada à cidade de Múrcia a 29 de agosto, 15 dias após a batalha. Porque nós e os nossos ficamos com tamanha vergonha e tristeza, que maior vergonha seria se tudo assim continuasse. A batalha trouxe consequências políticas muito importantes para os reinos ibéricos. Naturalmente que pode dizer-se que a batalha teve como consequência política a derrota das ambições castelhanas ao trono de Portugal. Isso é verdade, e nesse sentido ela pode ser invocada a justo título como importante para preservar a independência portuguesa. Eu acho é que foi mais uma consequência do que propriamente uma motivação para a batalha. Repare-se que vários dos homens que estão com Dom João I em Aljubarrota, João Fernandes Pacheco, por exemplo, entre outros, que ficaram em casa mas que o tinham apoiado em batalhas anteriores, como em Trancoso, como os Cunhas, como os Coelhos, por exemplo, são homens que se passam para Castela poucos anos depois e que a partir de Castela, onde fazem carreira, conduzem incursões muito violentas contra Portugal e, portanto, o portuguesismo destes homens tem inevitavelmente que ser reticenciado. Aliás, Dom João I de Portugal aplica uma medida. Confisca todas as propriedades pertencentes aos nobres que apoiaram a causa castelhana. O Condestável verá reconhecido o seu esforço com a recompensa real dos vastos domínios entretanto apreendidos. A riqueza dos duques de Bragança vem de Nuno Álvares, porque ele recebeu do rei todas as terras que tinham sido expropriadas às famílias que aderiram à Espanha, famílias de grande nobreza portuguesa que aderiram ao lado castelhano. Inclusive, aliás, os próprios irmãos de Nuno Álvares tinham também aderido. Então, 5 anos depois de Aljubarrota, estava muito claro que Castilla ya no podía volver a intervenir de esa forma en la política portuguesa. Se había cerrado una fase importante. Estaba claro que la hegemonía peninsular de Castilla no podía sustentarse sobre una posible anexión de Portugal. Bom, as principais consequências de Aljubarrota na história política portuguesa podem ser vistas a diversos níveis. Em primeiro lugar, naturalmente, que ela representou a chegada ao poder de uma nova nobreza, de uma nova geração de gentes, como lhe chama Fernão Lopes, de feição marcadamente militar, em primeiro lugar, e com menos sangue azul a correr-lhe nas veias, digamos assim. Eu acho que isto é importante para compreender como é que, assinada a paz em 1411, logo 4 anos mais tarde, se parte para a aventura da conquista de Ceuta, no Norte de África, em 1415, que para muitos marca o início da expansão ultramarina portuguesa. Mas, por outro lado, e para além do aspecto da sobrevivência política de Portugal como reino independente, eu acho que deve ser enfatizado também, enfatizada a importância da ligação com a Inglaterra, quer do ponto de vista político, quer do ponto de vista económico, comercial, sobretudo, não é? Portanto, acho que há diversos níveis a que pode ser avaliada o resultado desta grande batalha que foi 14 de agosto de 1385. Naquela tarde de 14 de agosto, vários milhares de homens, portugueses, castelhanos, franceses, ingleses, na sua maioria, combateram violentamente numa batalha em que se opuseram 2 reis pretendentes ao mesmo trono. A Batalha Real enquadra-se nas principais batalhas da Europa medieval e lança os portugueses na gesta dos descobrimentos.